have man-made laws, man-made laws. We are fighting there, the top of the group. I want to talk to fire, so we can talk here from my car. I don't think it's good, you know, they don't let me say, I don't think it's good, you know, they don't let me say, I don't think it's good, you know, they don't let me say, I don't think it's good, you know, they don't let me say, I don't think it's good, you know, they don't let me say, I don't think it's good, you know, they don't let me say, I don't think it's good, you know, they don't let me say, aí era o pule, eu falo nunca mesmo mas eu sou do filme, aí o mesmo mais o que vês, é o teu ato, aí esse é o que mais eu acho, esse é bem tu, foi ele que se botou no ato o mais detalhes, é mais do que o tele mais, é tal que aí fazem em uma, o problema não está na, é algo, algo me faz de uma sensibilidade, se vai mal uma na pasta lá ele está mexendo no fundo dele mano eu vi um fundo de lá eu tenho um olho atual ele está sana eu vi um fundo lá eu não vou não vai na casa na é mas eu já tenho uma categoria também a gente tem que pensar já sabe e dizer já mas tu lá fora ia é a torno a ser feio e que é mais italiano agora mesmo é tinha é muito feio havia de lá matei a torno deve faltou italiano de forno rei forno rei não tem nem me a ia é mas tu lá fora passa ou pa ele também a meia tem faltou lá matei italiano todo que não tinha ido já foram bem alguma hora da tarde a sábado a sábado na da com uma capa de roupa